it isn't my pal Sonic. I'm surprised you made it this far. Hold it right there, Eggman! Egg Viper! Meu Deus, Egg Viper! Super Mega Like, subscreva, ative o sininho. Este gajo está doido, ó! Oh. Foi que eu já apanhei aqui umas moedas, senão o gajo arrebentava já comigo. Olha, olha, peraí, o que é que ele vai fazer? Abre isso aqui! Toma! Já foste, amiguinho, eu já perdi aqui várias vezes. Eu tinha para aí 10 vidas, ou 11, ou 12, quando comecei aqui tenho 0! 0, 0, 0, 0! Não sei se vai ser agora ou não que eu consigo arrebentar com as fuças deste Robotnik. Ok, agora é assim, saltar, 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 saltar. Ok, boa, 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 boa. Até aqui tudo bem. Get a load of this. Get a load of this. Ok, boa. E agora? Anda cá que eu vou te saltar outra vez na espinha. See if you can make it through here, Sonic. Take this. Saltei-te outra vez na espinha, viste? Choné. Get a load of this! Get a load of this! Ai ai ai, vem aí! It's no use! Give up! Ok, boa, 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 e agora? Outra vez aqui! Anda cá! Eu consigo! Ele está a dizer, vê se consegues vir cá acertar! Eu consigo! Vês que eu consigo! Oh, Mortic, tens de ter cuidado aqui com o Sonic. Sonic está a ser controlado pelo Zig-Zag. E os dois fazemos uma dupla louca que ninguém nos acerta. Opa, que é isto? Não vamos chegar a esta parte. Opa. Ah. Meu Deus, eu agora não me estou a ver. Estou-me a ver. Systems, todos os sistemas, poder maluco. Então e agora? It's no use. Ah. Give up. Toma. E agora? Onde é que ele está? Está ali. He's not gonna get away with this. It's no use. Ah, ok, consegui. Toma. Consegui, caraças, da última vida, amiguinhos! Consegui! Watch out! He's up to something! Cuidado, ele está a fazer qualquer coisa, é o quê? Sei lá. Ele vai. Ainda vai acontecer alguma coisa, não, eu já não consigo mexer. Mega like, subscreve, ativa o sininho se for o último episódio, já sabes. Muito obrigado por estares aí. Adeus e até à próxima. Fui!